A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. Em abril de 2020, foi anunciado um novo edital de bolsas de iniciação científica do CNPq, o Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Dele, não faziam parte as bolsas para cursos de áreas das ciências humanas, como Direito, Ciências Sociais e Filosofia. A medida segue uma tendência de tantos outros comentários e determinações feitas pelo governo do presidente Jair Bolsonaro. No geral, colocam as ciências humanas em uma posição cada vez mais desvalorizada. Mas por que é tão importante investir na área em sua pesquisa? Dentro do cenário político e educacional, no que as ciências humanas podem nos ajudar? Eu sou a Renata Souza, diretora da JPress. Eu sou Maria Luísa Bassan, também diretora da JPress, e esse é mais um Fora da Caixa. Lembrando que por conta do coronavírus e das medidas de isolamento social, esse episódio está sendo gravado comigo e com a Malu separadas. Isso quer dizer que o áudio pode ter algumas diferenças, já que não estamos em um estúdio. Vamos então ao episódio de hoje. E acho que a função do governo é respeitar o dinheiro do pagador de imposto. Então, o que a gente tem que ensinar para as crianças, para os jovens? São, primeiro, habilidades de poder ler, escrever, fazer conta. A segunda coisa mais importante, um ofício que gere renda para a pessoa, bem-estar para a família dela, que melhore a sociedade em volta dela. Como filosofia, pode estudar filosofia? Pode. Com dinheiro próprio. O que vocês acabaram de ouvir é um trecho da coletiva de imprensa do ministro da Educação, Abraham Weintraub, realizada em 26 de abril de 2019. O ministro, entre outras declarações, destacou o interesse do governo em investir nas áreas técnicas que trouxessem, segundo ele, um retorno rápido e direto à sociedade. Anteriormente, no dia 9 de abril, ele comentou que as universidades do Nordeste não deveriam oferecer cursos como Sociologia e Filosofia, mas priorizar a área de Agronomia. Pouco tempo depois, no dia 30 de abril, Weintraub declarou um corte de 30% nas verbas de universidades federais, como a UNB de Brasília, a Federal Fluminense e a UFBA da Bahia. A justificativa seria o fato de elas apresentarem baixo desempenho acadêmico. Em nota, o MEC informou que o bloqueio se estendia a todas as universidades e institutos federais, representando um total de 8,5 bilhões de reais contingenciados. O Ministério afirmou a necessidade de se adequar ao orçamento do governo. Diversas instituições, não só as educacionais, se posicionaram contra a medida. Pois é, e a resposta foi visível inclusive nas ruas. Em maio de 2019, uma série de manifestações integradas por estudantes e membros da comunidade acadêmica, entre outros, tomaram as ruas de diversos estados brasileiros. Os participantes exigiam uma maior valorização da ciência e do ensino público no país. Bom, e esses não foram os únicos cortes na educação. Segundo a Folha de São Paulo, 7.590 bolsas da CAPES, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, foram cortadas em 2019. Para a gente entender as consequências dessa medida, entrevistamos Joyce Luz, que é pesquisadora e nos contou como os cortes afetaram a sua área, as ciências políticas. Como é que isso afeta a sociedade especificamente? Bom, a área de ciência política, ela tem um grande ramo, que é o setor da política pública, por exemplo, né? Quem é que produz política pública? Quem é que pensa em políticas públicas para diminuir a desigualdade, para melhorar a vida em sociedade? Quem é que pensa em política pública de transporte? Quem é que pensa em política pública de saúde? Quem é que pensa em política pública de educação? Quem é que pensa em política pública de habitação? Prazer. A desigualdade que a ciência política não vê, porque não tem financiamento em pesquisa, não significa que a desigualdade não exista. Significa só que a ciência política não vai poder contar pra gente qual é essa desigualdade. Significa que a gente vai deixar de ser sensível ainda mais àqueles que são mais desiguais, àqueles que têm menos recursos, né? Quem é que vai sofrer com tudo isso? Novamente, quem tá na margem, né? Quem tá na periferia. O corte foi hoje e ele não vai ser percebido amanhã.
ele vai ser percebido daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 2 anos, daqui 3 anos, quando a gente não conseguir mais dar respostas para os problemas sociais que nós temos. Já em novembro do ano passado, a CAPES anunciou a concessão de 1.800 novas bolsas a partir de março. Parece uma boa notícia, né? Depois de todos esses cortes. O foco dessas bolsas, porém, estaria em áreas consideradas estratégicas. E quais seriam essas áreas, Malu? As áreas estratégicas estariam relacionadas à energia, mobilidade, saúde, meio ambiente, gestão, indústria 4.0 e defesa nacional. Ou seja, nenhuma delas engloba a área das ciências humanas. Essas limitações, junto com o novo edital do CNPq, que comentamos lá no comecinho, reforçam a ideia de que as ciências humanas são menos importantes e que não devem ser prioridades nos investimentos de educação e pesquisa de um país. Geralmente, esse discurso tende a dizer que as humanidades não produzem resultados objetivos para a sociedade. Por isso, não vale a pena investir tanto dinheiro na área. Agora, vamos entender como se formula essa ideia e por que ela é equivocada. Essa noção de ciências exatas e humanas remete muito a ideais conservadores, bastante característicos do século XIX. Naquela época, o positivismo de Augusto Comte ganhava força. Esse movimento pregava a valorização da ciência em sua realidade, precisão e utilidade. Por trás dessa filosofia está a ideia de uma ciência rigorosa, que exige métodos invariáveis. Não estamos dizendo aqui que o positivismo exclui as ciências humanas, nem que o governo Bolsonaro segue essa linha de valorização da ciência, mas sim que o movimento positivista tentou enquadrar as humanidades metodologicamente às ciências da natureza. Hoje, sabemos que as ciências humanas possuem fundamentos muito mais variáveis e que seus objetos de pesquisa estão em mutação. Mas o fato principal é que atualmente até a divisão humanas versus exatas é questionada. Isso porque alguns especialistas defendem que todos os estudos são integrados e, portanto, o conhecimento não deve ser subdividido. Segundo a cientista política Danielle Allen, para a BBC News Brasil, as ciências humanas são tão importantes quanto ciências exatas e biológicas. Sobre a interdisciplinaridade do conhecimento, a gente encontra muitos nomes de cientistas importantes para a história que possuíram uma formação híbrida. O famoso físico Isaac Newton, por exemplo, se formou em artes antes de se dedicar aos estudos das ciências da natureza. Já o químico Louis Pasteur concluiu uma formação em letras até chegar aos estudos das exatas. Na entrevista para a BBC, um dos argumentos de Danielle é de que as ciências humanas são fundamentais para a construção de um bom governo, e é um bom governo que fará um país prosperar. Isso quer dizer que, tanto quanto a engenharia, a medicina ou a contabilidade, a sociologia, por exemplo, é essencial para uma nação rica. Nas palavras da especialista, o trabalho do economista Herbert Simon, ganhador do Prêmio Nobel, mostrou que os países mais ricos do mundo têm esta riqueza em grande parte por causa de uma boa governança. Em outras palavras, você não pode separar a qualidade da economia da qualidade da governança institucional. A Joyce Luz falou um pouquinho mais sobre o assunto para a gente entender melhor a importância das ciências humanas em uma sociedade. O próprio nome sociedade, né, a própria definição de sociedade, já carrega o elemento principal das ciências humanas, que é a regulamentação, a regulação, a criação de regras entre indivíduos que precisam dividir um mesmo espaço, né? Eu acho que quando a gente fala de sociedade, a gente pensa muito em regras de convivência, em regras para que os indivíduos possam viver harmoniosamente e sem interferir um na liberdade do outro, né? Quem é que permite isso? Quem é que permite a criação de regras? É as ciências humanas. É importante porque ela conta para nós como é que os indivíduos, ela não só conta, né, como ela define como é que tem que ser a interação entre o indivíduo e o outro dentro de um território. É as ciências exatas e as ciências biológicas contam problemas para as ciências humanas, e é responsabilidade das ciências humanas, e mais especificamente da área de ciência política, por exemplo, pensar em políticas públicas que resolvam esses problemas. Bom, depois desses exemplos tão marcantes para a história da nossa sociedade, podemos dizer que as ciências humanas vão muito além dos livros e podem nos ajudar a entender o que está acontecendo na política, na economia, nas relações sociais,
e não somente os cortes e novos direcionamentos digitais que afetam esse processo todo. O próprio reconhecimento das profissões baseadas em ciências humanas foi colocado em debate nos últimos dias, não é, Rê? Pois é. Em abril desse ano, o presidente Jair Bolsonaro vetou um projeto do Congresso que regulamenta a profissão de historiador. O projeto prevê a quem o exercício da profissão de historiador é assegurado, além das atribuições da profissão. Mas por que essa regulamentação é tão importante? A gente falou com o Thiago Bononi, professor de História, e foi ele quem nos explicou. Em fevereiro, quando o Senado aprovou o projeto que torna os historiadores um grupo reconhecido de trabalhadores, se esperava que o Bolsonaro aprovasse a lei, já que a mesma havia passado por muitas revisões, a qual tornou mais abrangente. Exemplo disso é o parágrafo que diz que considera historiadores pessoas que estavam produzindo essa ciência nos últimos 5 anos, sem necessariamente ter título ligado à história. Lembrando que nos últimos 5 anos tivemos um crescimento do discurso conservador e anti-intelectual dentro dos campos desse conhecimento. A história vem sofrendo com isso. Vem ocorrendo um processo de negação sobre muito daquilo que já havia sido produzido e é visto como ideológico voltado à esquerda. Porém, ao não aprovar esse projeto de lei, não apenas impede o reconhecimento desse grupo de trabalhadores que há mais de 50 anos tem lutado por seus direitos. Ele passa a ideia de que a aprovação desse projeto poderia retirar a liberdade de qualquer um produzir o conhecimento histórico. Mas a sua fala, o presidente sai como defensor da democracia, da Constituição, enquanto, na verdade, se tem algo que passa por cima do artigo citado por ele na Constituição, é o seu próprio governo, que declaradamente já se colocou contra a liberdade intelectual, profissional e artística de diversos grupos. Ainda pode acontecer de o Congresso Nacional derrubar o veto do presidente. Nesse caso, o projeto seria aprovado. De toda forma, as falas da Joyce e do Thiago ilustram bem o cenário das ciências humanas no país. E é por isso que os pesquisadores lutam tanto, não só para manterem suas bolsas de pesquisa e assim compartilharem seus estudos com a sociedade, mas também para serem reconhecidos em sua importância. Bom ponto, Rê! É através dessas pesquisas e de tantos outros estudos das ciências humanas que nós podemos entender pelo menos um pouquinho da nossa sociedade e até mesmo traçar possíveis caminhos para ela daqui para frente. Por enquanto a gente fica por aqui e vamos esperar para ver como essas histórias se desenrolam. Muito obrigada por acompanhar mais um Fora da Caixa com a gente. Nos vemos no próximo podcast com o Sala. Sigam @jornalismojúnior nas redes sociais e confiram as playlists no Spotify. Roteiro e narração por Maria Luísa Bassan e Renata Souza. Produção e edição por Natane Cavalcante e Vitor Cavallari. Direção por Gabriel Guerra e Karina Taraziuk.